onde houver dúvidas que eu leve a fé, onde houver erros que eu leve a verdade, onde houver desespero que eu leve a esperança, onde houver tristezas que eu leve a alegria, onde houver trevas que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Down to my last dollar, I'm weak in the knees and soft in the holler. Found a place where we can go, a little piece of land where the west wind blows, where the west wind blows. Let's get lost with no direction. 35 head south on Texas. Found a place where time will slow, a little piece of land where the west wind blows, where the west wind blows. Nesta noite eu estou aqui, é o terceiro filho que eu estou casando hoje, como amigos desta família tão querida. E em nome dos noivos, eu dou aqui a minha saudação e o meu acolhimento. Deixa Deus renovar, inovar, transformar o seu coração durante esta cerimônia. Aos 15 dias de dezembro de 2018, na cidade de Joaquim, Egídio, nos reunimos para concordarmos com o sacramento matrimonial dos jovens Lucas Correia Gimenez e Daniele Grandin Barbosa. Estando assim aptos para receberem a bênção do sacramento matrimonial, a noiva, a partir de agora, passará a assinar seu nome como Daniela Grandin Barbosa Gimenez. Mas sou o mesmo homem.
If the sky that will fall show no damn fall, or the mountain shall crumble to the sea.
Pois bem, continuando então o casamento, continuando a bênção do casamento, nós estamos aqui, querida Daniele, querido Lucas, para vermos o compromisso que vocês vão assumir a partir de agora. Compromisso de responsabilidade que nós sabemos vocês têm muito, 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 muito. Não para vender, mas para ensinar. E é isso que Deus quer, que a gente ensine aquilo que a gente sabe. E nós estávamos resolvendo o que nós íamos ler, o que nós íamos falar no casamento, tem que ser alguma coisa rápida. Eu falei para a Dani, falei para o Lucas, olha, vai ser rápido, mas não pode ser muito rápido, porque eles precisam sentir esse momento, e nós precisamos sentir esse momento, não é verdade, Aline? Fiz o casamento desses dois casais aqui. Nós precisamos sentir o que eles estão sentindo também. E eu quero convidá-los para ler uma passagem da Bíblia, que é uma passagem muito conhecida de todos, e está na primeira carta aos Coríntios, no capítulo 13. Ele diz assim: ainda que eu falasse as línguas dos homens, eu peguei a Bíblia Ave Maria propositalmente. Ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver caridade, sou como bronze que soa, ou como símbolo que retine. Mesmo que eu tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, mesmo que tivesse toda a fé, a ponto de transbordar montanhas, se não tiver caridade, o amor, não sou nada. Ainda que distribuísse todos os meus bens em sustento aos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado, se não tiver o amor, de nada valeria. O amor, ele é paciente. O amor, ele é bondoso. Ele não tem inveja. O amor não se orgulha, não é arrogante, não trata escandalosamente as coisas, não busca os seus próprios interesses, não se irrita, não guarda rancor, não se alegra com a injustiça, mas se rejubila com a verdade. Tudo desculpa, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. O amor jamais acabará. Quero que o Lucas olhe para a Daniele e fale: o amor jamais acabará. O amor jamais acabará. Daniele, diga para o Lucas: o amor jamais acabará. O amor jamais acabará. Muito bem. Continuando então nesse texto que o apóstolo Paulo nos ensina que nós devemos ter amor em todas as coisas, em todas as circunstâncias, em todos os momentos, mas nós precisamos entender o que é o amor. Nós precisamos entender o que é o momento do amor. Então, quando nós sentamos para conversar sobre esse momento, eu vou dizer uma coisa para vocês e eu quero que vocês acreditem. O céu se abriu e nós vimos claramente aquilo que nós íamos fazer nessa noite aqui. Eu quero falar para vocês, o apóstolo Paulo, maravilhosamente inspirado pelo Espírito Santo de Deus, ele nos ensinou o que é o amor. Ele nos ensinou a posição do amor. Mas se nós não trabalharmos com o amor, não vai adiantar nada. Então nós buscamos, na oração de São Francisco de Assis, a interpretação, o significado, o desejo, o anseio do que é realmente o amor. Eu gostaria de ler esta oração a todos que estão nos ouvindo, nos céus e na terra. A todos que estão nos ouvindo, sentados, de pé, aclamando ou cantando. Senhor, fazei-me um instrumento da vossa paz. A paz que nós precisamos,
A paz que nós estamos buscando vem da onde, queridos e queridas? Vem de Deus. Onde houver ódio, agora então imbuído com o amor, onde houver ódio, que eu leve simplesmente o amor. Onde houver ofensa, se eu sei que as pessoas estão se ofendendo, então que eu leve o perdão. E quando houver discórdia, quando não há concórdia, quando não há um compromisso, então que eu leve a união. E onde houver dúvida, que eu leve a fé. A fé, o que é a fé? Vocês sabem o que é a fé? Quem sabe dizer o que é a fé? A fé é a certeza daquelas coisas que você espera, que você não vê, mas você tem certeza que vai chegar na sua mão. Onde houver o erro, que eu leve a verdade. Deus é a verdade. E Jesus disse assim: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. A esperança de um dia melhor, a esperança de um conforto melhor, e até mesmo a esperança de nos encontrarmos um dia nas bordas do Cordeiro de Deus. Onde houver tristeza, que eu leve alegria, como vocês fizeram, entrando por esse recinto, e a alegria de vocês contagiou todos nós. Onde houver trevas, que eu leve a luz, e nós somos a luz do Espírito Santo para cada um dos nossos irmãos e irmãs. Mestre, fazei que eu procure mais consolar do que ser consolado. Quantas vezes nós precisamos de consolo e de conforto, mas vem algumas pessoas perto de nós e nós não podemos negar o consolo. Compreender, como é difícil compreender, não é? Porque se nós temos que compreender é porque não está no nosso perfil. Amar, sim. Amar mais do que ser amado. Pois é dando que se recebe. É perdoando que se é perdoado. E é morrendo que se vive para a vida eterna. Então, queridos e queridas, permitam-me dizer assim: vamos pegar aquilo que o apóstolo Paulo falou sobre o amor e vamos enxertar cada medida naquilo que Francisco de Assis nos ensinou. Mas é tão difícil, lógico, se fosse fácil nem estava aqui. Por ser difícil é que está aqui. E desta maneira, que realmente a mensagem para todos nós seja do amor perdoador, aconselhador, consolador, um amor maravilhoso que possa sair de dentro do nosso coração. Deus, que abençoe ricamente. Eu falei para a Daniele, seu casamento vai ser um momento de cura, vai ser um momento de perdão, vai ser um momento de alegria e de novidades e de surpresas. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja conosco para todo sempre. Amém. Nesse momento, nós sabemos que até sábado passado, Lucas com a mamãe, Daniele com as irmãs, e eles eram os dois ainda namorados e enamorados. E a partir desse momento, agora acabou aquela vida lá de trás. Aquela vida já foi. Acabou. Foi. Então, como um símbolo de que realmente eu ia jogar a água, né? Mas me falaram que não, que era para lavar as mãos só. Então, vocês vão nesse ato, como se
batizando, como se imergindo, como se entrando realmente na inserção da vida um do outro. Aquilo tudo que a água lavou, levou para trás, deixou, então acabou. Quando o meu erro e o meu orgulho descer comigo e se misturar com as águas do rio, então sorri. O Senhor Deus é luz, o Senhor Jesus é luz, o Espírito Santo de Deus é luz, e aqui nesta mesa improvisada, feita agora de altar, onde nós colocamos alguns símbolos maravilhosos, flores, fotos, o rosário, a água, a Bíblia, que é a palavra santa de Deus, e representando aqui também o sacerdócio do Senhor. E eu quero que vocês acendam esta vela, na vela que está aqui já acesa, simbolizando que na casa de vocês sempre haverá a luz do Espírito Santo de Deus. Em todas as coisas, perguntem ao Espírito Santo de Deus, em todas as coisas façam como Ele quiser e a luz dEle iluminar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Agora, quero uma salva de palmas. Pode colocar aqui do lado. Nossa. Amor, eu sempre gostei muito de contos de fada. Sempre li para os meus alunos e tentava fazer eles acreditarem que o final feliz existe. Mas nem sempre eu mesma acreditava nisso. Até conhecer você. Um príncipe nada convencional. Fala alto, ri alto, gesticula, brinca com todo mundo, inventa apelidos inacreditáveis e tem tanto bom humor que chega a envolver com essa alegria a todos em sua volta. Esse é você, a alegria e o otimismo, que veio a se unir ao meu realismo. E assim somos uma dupla perfeita. Mas junto com você veio também um novo gênero de leitura, história em quadrinhos. Super-herói. Nunca imaginei que eu soubesse um dia diferenciar o Homem-Aranha preto do vermelho. E eu ainda não sei. Mas nenhum desses super-heróis se compara a você. E esse título foi te dado por alguém muito querido. E ele não estava errado. Você é o herói dos seus sobrinhos, o tio malucão. Você é o herói da sua mãe, a quem você deu suporte num momento muito complicado. E finalmente, amor, você é o meu herói. Porque você ressuscitou os meus sonhos e a minha fé. A fé que tudo passa, amor, tudo passa. Que toda dor é cicatrizada, toda dor é cicatrizada. E que tem muita esperança. E hoje eu sou a mulher mais feliz desse mundo. E esse dia prova que tudo vai ficar bem no final. Porque a gente não está sozinho nesse mundo. Não estamos sozinhos nesse mundo. Eu te amo e eu prometo que eu vou fazer o melhor para te fazer sempre feliz. E só para encerrar, amor, perdeu, porque agora você é casado. Não aceitei ainda. Agora, peraí, só um minuto que eu vou pegar o meu.
se liga no meu. Não, é... Amor, eu sei que eu prometi fazer isso de escrever antes, mas você sabe como foi essa semana pra mim. E eu decidi fazer isso de... com as minhas próprias palavras, que acho que todo mundo aqui sabe que eu, quando eu vou falar, não fico remediando, eu não fico me preocupando com aquilo que sai, depois eu me preocupo com o que eu falei. Quero que você saiba que você apareceu num momento para mim na minha vida que eu achava que não tinha mais nada que eu pudesse acontecer de diferente. Você chegou numa balada de uma festa sertaneja, e a partir daquele dia a gente passou a ter diferenças na nossa vida que a gente achou que não daria certo, pelo fato de você, a sua posição, e eu achar que eu era uma posição diferente. E com a sua, com o seu carinho e com a sua felicidade que você é estampado, e com a sua força de vontade que você me ensinou, com tudo aquilo que você já havia perdido, eu acredito que me mostrou o caminho certo que eu deveria tomar. Gostaria que hoje fosse um dia diferente, que poderia ser melhor, com pessoas que eu gostaria muito que estivessem do meu lado. Sei que essas pessoas estão do meu lado. Eu sinto essas pessoas do meu lado. Só que eu sei que todas as pessoas que estão ao nosso lado também são pessoas que sabem um pouco da nossa história. Então eu sei que você é a mulher certa que eu escolhi para minha vida. Eu quero sim te fazer muito feliz. Tudo aquilo que você não teve durante os anos com a perda dos seus pais, pode ter certeza que eu vou fazer, recompensar esses anos. E eu não me preocupo, movo céu e terra para fazer você feliz. E a gente vai ser muito, muito feliz. E eu quero que todas as pessoas que estão aqui, olhando para a gente, participem da nossa felicidade. Porque essas pessoas são importantes para a gente, e elas cada vez mais vão ser envolvidas naquilo que a gente possa passar. E eu vou te fazer muito feliz, Daniele Grandin Barbosa Gimenez. Ah, tá bom. Vai que ele fala alguma coisa que não tá aqui. É normal, viu? Eu prometo. Diante de Deus. E destas testemunhas. Amar-te. Fazer-te feliz. E honrar-te. Seja na alegria. Ou na tristeza. Na saúde. Ou na doença. Na riqueza. E na pobreza. Nunca te faltará o meu carinho. E o meu respeito. Você é. A mulher. Que eu escolhi. Para ser minha. Minha esposa. E única mulher. Enquanto eu viver. Em nome do Pai. Do Filho. Do Espírito Santo. Amém. Preciso fazer, é ótimo. Não, eu tô conseguindo duas coisas ao mesmo tempo. É limitadinho. Vamos lá. Eu prometo. Diante de Deus. E destas testemunhas. Amar-te. E amar-te. O restante. A responsabilidade. É do nosso coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sabe por quê? Porque a responsabilidade de toda a casa é do homem. E a responsabilidade da esposa é amar o marido que Deus deu para ela. Amém? Deus que abençoe. Sentimento santo, fáceis de mudar, mesmo entre quem não vê que alguém pode ser seu pai. Basta um são dois anéis metais e valioso, viu? Chique, muito bonito,
Mas o mais importante é que esta joia, esta aliança, não tem começo e não tem fim. É a vida que vocês vão levar, amando, amando e amando, se entregando, auxiliando, levando paz, alegria, amor, esperança, para que todos aqueles que procurarem vocês possam sentir o conforto dos braços de Deus, que é muito importante. Eu gostaria que cada um de nós aqui presente curvasse a cabeça agora. Pai Todo-Poderoso, aqui está o símbolo de uma aliança, o símbolo do casamento, o símbolo de um acordo que se faz. Poderia ser, Senhor, de uma empresa, de uma escola, poderia ser de outra coisa qualquer no mundo da organização, mas neste momento é a aliança do casamento do Lucas e da Daniele. Senhor, guarda, protege, derrama o teu poder e a tua graça, e que, Senhor Deus amado, enquanto eles estiverem usando este símbolo da aliança, eles possam estar protegidos por ti. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Amém. Vamos ver agora se acerta, né? Lucas. Lucas. Receba esta aliança em sinal do meu amor. É uma parte do meu coração fiel a você. É o nosso lar. Daniele. Receba esta aliança em sinal da minha responsabilidade, do meu compromisso e do meu amor. É uma parte do meu coração fiel a você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Deus Todo-Poderoso, nós estamos aqui nesta noite, Senhor Deus, para abençoar esse casal que toma sobre si esta responsabilidade. Pai querido, que os céus possam se abrir em todos os momentos em que eles buscarem por ti. Senhor, abençoa, abençoa a prateleira, abençoa, Senhor Deus amado, os armários, abençoa a casa, abençoa o carro, abençoa a vida de cada um, derrama sobre cada um uma unção especial, Senhor, como marido e como mulher. Senhor Deus amado, que eles possam sentir o poder do Teu Espírito Santo cada vez que eles dobrarem o joelho para buscar a Tua presença, para abençoar as pessoas, para abençoar um ao outro, para entender a lágrima que correr, para festejar o sorriso que acontecer. Pai, nós abençoamos a Dani, Eli e também o Lucas, como marido e como mulher, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Daniele e Lucas, segundo o que prometeram e a palavra que empenharam um ao outro, perante as testemunhas que aqui estão presentes e aquelas que estão ausentes, perante mim como sacerdote, perante o Senhor e diante de Deus Todo-Poderoso, segundo a nossa fé em Cristo Jesus, eu os declaro casados e agora são marido e mulher. Vivam agora para fazer um ao outro feliz, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém? Que a graça do Senhor Jesus esteja sobre todos nós. Eu gostaria que vocês agora dessem as mãos um para os outros.
Isso. Estou falando que casamento é surpresa, não é? Então, nesse momento, gostaria de agradecer a Deus esse momento tão maravilhoso. Agradecer ao Senhor Jesus por conduzir esse momento tão maravilhoso. E uma declaração de fé que todos nós sabemos fazer, independente da igreja, independente do credo que segue, mas uma oração que todos nós sabemos dizer. É a oração que o Senhor Jesus nos ensinou, dizendo: Pai nosso, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Amém. Amém? Amém? Eu quero que vocês se cumprimentem como amigos e como esposos. E cada um de vocês aqui presente vão olhar para o seu cônjuge ou para o seu amigo que está do seu lado e vai dar um abraço, vai dar um beijo e renove o amor. Diga, eu te amo. Diga, eu... Não diga, eu gosto de você, não. Diga, eu te amo. Não, não. E agora eu gostaria que vocês prestassem muita atenção no que vai acontecer, porque Lucas pode beijar a esposa. Lucas pode beijar a esposa. Sunshine, no makeup on, that's my show.
wanna be needing your love. I just wanna be deep in your love. And it's killing me when you're away. Oh, baby, cause I really don't care where you are. I just wanna be there where you are. And I gotta get a one little taste. Yes, please. Won't you come and put it down?
Thanks to you, don't waste your time.